Salve família, salve rapaziada, se iniciando mais um vídeo do canal. Se você é inscrito, já se inscreve, deixa seu like. No vídeo de hoje eu vou estar trazendo um bike check dessa Gills de 1,50, pulou, trincou. É Quartrix, como é que é? Fortrix, sempre falo errado. Então é isso aí, mano, Gillzinha rosa, de Wii, só que ele não sabe fazer nada além de dar grau e mal. É, tá ligado? Então, qual que é a configuração de peça dela aí, modelo do quadro? Começamos pelo quadro, velho. O quadro, ele é 2020, ele é um Fortrix rosa, 2020. O tamanho dele não sei, eu comprei lá na Paco. Patrocina nós. Quanto? 800. Tá, pô. Suporte. Quais direção? Gills. Suporte Gills também. Kitzinho Gills. Guidão Gills voador. Arroba Boquinha. Invejoso, tô usando. Vai, falei. Gafo. O gafo ele é um do Master, eu paguei R$200. A garrinha diretamente do Portal Wii. Uau! Parece que só por ser do portal ficou ruim. Pneu o famoso Kenda Flame. Corta pneu. Aro V Max. Corta pneu. Nem tá sujo não, menina. O cubo é um... Falei. Vai. Qualquer loja que vende. 36 furos. Pé de vela integrado. Lotus. Lotus que tá azul. Era preto, tá azul, acabou ficando amarelo. A coroa é uma Dex. Decas, quebrou um dente, mostra aí. Coisa boa, Aqui, família. tá Quem nunca usou Decas vai lá e... Decas. A corrente é uma KMC branca. KMC. Vai brincando comigo. Tá ligado. Aro V Max também, pneu Kenda Flame. De disco, né, no caso. Pra disco. Ele é pinção Shimano. Shimano Tourney TX, detalhes, hein? O disco 30 conto. 30 conto qualquer um. Marca aleatória. Cubo. Cozer, modelo XM490, tá ligado? Não é o Pro, mas é um Cozer. Qual que é a diferença dele pro Pro? Parece que o Pro é mais alto. Ah, faz sentido. Grande diferença. Também, de 15 dentro. Pagou X quanto? No kit foi em 170. Tá, pega. Peguei lá na Pedalux. Tá maluco? O bancozinho Gills, que durou só uma semana. O meu tá lá, firme e forte. Ele tá lá, não sei porque durou. O canal é do Japão. O canal tem um GTS, dá pra ver. Blocagem. 15 conto. Aquelas aleatórias. E é um empresário. O barulho do cruze. Vai mostrar? Gira o close, pode mostrar, é o que todo mundo quer ver. Olha o outro lá atrás. Meu Deus do céu. Total da bike 3.500. Tá à venda, viu, família? Quem quiser comprar tá pra vender. Inclusive nós vamos roubar esse cozer dele, essa rodinha dele aí, qualquer hora. Tá ligado. Então é isso aí. 2 minutos de vídeo de novo, não tem como fazer um vídeo maior porque o cara fala tudo na velocidade da luz. Faltou alguma coisa? Não. Garrinha. Garrinha é... Garrinha aleatória. Ai, família, o que vocês acham? Montar uma bikezinha dessa assim pra mim? Não nessa Rup aqui, tipo uma outra assim, uma... tá ligado. Whistler não, Rup Nigel. E é isso aí, família. Mano, a bikezinha do cara tá da hora demais. Cheio dos adesivinhos que ele nunca tem peça de nada. Igual eu. Não, igual eu. DRB, não tem nada de DRB. Né? E é isso aí, mano. A bike do cara, top demais. Tirando a coroa Decas ali, que é só tristeza. Tá nos estralos assim normal. Coisa normal, coisa de bike. Se sua bike não tiver estralando, não é sua bike. Faz sentido. É que vocês não viram essa daqui. Estrala em ração, tudo. Mano, então, velho, o que você acha que falta você colocar nela, que você quer colocar ainda? Cara, eu queria colocar muito Max, mas... R$800? Facada. Cara, eu queria colocar uma suspensão, mas não encontro. Posso te dar. Eu gostei muito do garfo, mas suspensão é outra coisa, né, cara? Duro demais? Muito duro, não tem conforto. E os hidráulicos, né? Isso é isso, velho. DDK, mais 150 conto usado. Então é isso aí, família. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal. Segue nós no Instagram, vai estar aparecendo o meu Insta aqui e o desse bicho aqui. Então é isso aí, mano. Se quem gostou, deixe seu like, deixe seu comentário. Gills, 3 e quanto? 3.500. 3.500. É isso aí, mano. Bikezinha top. Tamo junto. Valeu, nós. Fui.